Curitiba, 3 milhões e meio de pessoas e ninguém fala com ninguém. Tô me sentindo em casa. Que raça será que é esse cachorro? Parece um porcão da Índia. Por que o aeroporto de Curitiba não fica em Curitiba? Acho que é porque é uma cidade planejada. Planejar não ter barulho de avião. Inteligente. Kenny Jânio. E por que ele tá tudo Nicolas Cagezinho? Só se já que é chamado de Vina. Parece bem popular. Eles gostam tanto que até os táxis têm cor de Vina. Preciso trazer o Juliano aqui. Ele vai adorar essa praça. Finalmente conheci um curitibano simpático. Acho que vou adotar esse cachorrinho.